Fala aí galera, aqui quem fala Void, trazendo pra vocês mais um vídeo de Crusader Kings 2. Primeiras coisas primeiro, pessoal, posso mudar as leis? Então vou aumentar um pouquinho mais a centralização. Isso aqui vai precisar um pouco de karma, porque eu meu conselho ainda não tem poder. Beleza, beleza, centralização em low, tá muito bonito, tá muito lindo. E isso aqui vai dar mais um de damage de size, que vai pra 8, agora não atualizou, mas quando eu despausar, ó, já atualiza. Certo? Isso aqui agora não é importante, mas... opa! Mudou a fronteira. Ah, ele ficou hostil, acho que é isso. Vai ser importante mais pra frente quando eu mudar pra primogenitura, porque eu tenho um damage size maior por causa do meu Gavelkind, que é a sucessão horrível. Aqui, isso aqui. Eu ganhei mais prestígio de graça. Tá, o meu médico me deu uma ideia de como melhorar meu reino. Tá, então médicos provinciais podem ajudar com a saúde da galera. Perco 70 de gold, ganho prestígio. E meus países ganham uma prosperidade significativa. Beleza, prospera mais que tá pouco. Enquanto isso, faz aqui o siege. E vamos ver se eu consigo pegar um pouco mais de grana. Inclusive eu podia ir lá depois também, ó, 18, bem pouquinho que tem ali, mas ok. Tá tendo uma treta. É, eles estão tretando, acho que entre si. É, estão tretando entre si. O pequenininho aqui, acho que ele vai se ferrar legal, cara. Vai ser comido pelo grandão. Fazer o quê? Uou! Outro sangue. What? Ele herdou essa porra? Maldito dos infernos. Você roubou... você roubou meu negócio. Quem que era o... era o irmão dele, não era? Tinha... filha da mãe? História. Ele morreu por circunstâncias... suspeitas, provavelmente foi assassinado pelo irmão. Em 84, herdado. Ah não, acho que o que aconteceu foi o contrário. Eu acho que o rei de lá acabou de morrer. É, o rei de lá tinha morrido e esse aqui herdou e levou algumas coisas pra lá. Filha da mãe. Filha da mãe. Bom, fazer o quê? Roubei aqui 71 de gold. E agora eu vou começar a pilhar as cidadezinhas ali e o templozinho. Mais um pouco de grana, 64, boa. Já está pilhado. Pilha o outro. Isso aqui? São... ah, mudar o foco da coroa. Inclusive eu vou aprender a ser um expert de montanha, porque a maior parte dos terrenos aqui que eu tenho são montanhas. E eu vou colocar o foco da coroa, vai ser o quê? E aqui, Sakya, por enquanto, é minha capital. Então, foco da coroa. Isso aqui significa que a prosperidade da região ali vai crescer mais rápido que nos outros lugares. Eu posso fazer clã ducal, eu posso fazer extorquir súditos, mas isso aí pode dar umas revoltas, não sei se é muito legal. Né? Já pilhei ali, peraí, tá pilhando outra coisa? Pilhou aí 16... acabou de pilhar tudo. Ah, pilhou o negócio tomar... ah, não, não. Eu tô ajudando no siege do maluco. Tem nada a ver. Ah, que é isso aqui? Meu... ah, tá. Meu... dois carinhas aí que eu apresentei um pro outro. Meio que não se deram muito bem. Ok, faz parte. Vamos sair daqui. Deixa eles fazendo o siege que eles têm que fazer. Tenho nada a ver com isso. E tá, meu reinozinho aqui acabou ficando um pouco menor, né? Minha força diminuiu proporcionalmente ou não? 7k, mais ou menos. Quanto que ele tem? Ele tem 6k. Mais ou menos também. Eu tenho aliados dentro do reino dele. Não me ajudariam muito. Isso aqui... será que eu posso fazer... será que ele viria pra guerra se eu chamasse esse cara? Ele é um protetorado chinês. Não sei se ele poderia participar das minhas guerras. Baixa aqui minhas tropas. Esse cara tal, beleza. Meus aliados, quem são? Pactos. Cara aqui. Tem 2k, mas tá dentro do outro reino. E tenho também, peraí. Pactos. Esse... peraí, esse aqui é que eu já vi. Aqui é o Kagan ali de cima. Tem 4k, beleza. Esse cara também é forte. E tem um cara aqui que não vai muito com a minha cara. Posso fazer aliança com ele? Aparentemente não. E esse cara aqui? Aqui eu posso. Por que não? Não! Por que não? Porque ele não quer. Ele é um puto.
Eu tenho noivado, né? Ele não quer fazer aliança comigo, ele é só um conde, ele tem poucas tropas. Fala com o dele. Tá não? Ah não, esse aqui, ó. Bethord, beleza. Peraí, Bethordal. Tchau. E meu herdeiro pode casar com outra pessoa. Nessa brincadeira, eu posso casar, deixa eu ver. Opa. Bom, controlar o casamento dele. Manualmente, Kagan, Kagan, Kagan. Olha, tem um budista aqui do meu lado que parece até mais forte do que o Kagan, que tá aliado comigo, mas o Kagan, ele tá em guerra com alguém. Vassalização. Né? Então... Será que eu quero tirar minha filha e casar com um dos caras aqui? Tudo bem, então eu vou casar meu herdeiro com a filhinha cega do Kagan. Infelizmente ela vai ter atributos menores e pouca saúde. Ela tem 15 anos, tá prestes a entrar na idade pra casar. Então, ok, manda ver. E o meu outro filho, eu vou tentar arriscar com isso aqui pra ver se dá certo. Certo? Então, vamos lá. Cadê você? Noiva com o meu outro filho. Pequenininho aqui. Isso vai dar certo. Tá, os caras se usurparam aqui nos títulos. Ok. Molequinho, cadê esse? Molequinho não, né? Esse rapaz que cresceu e agora me odeia. Posso invocar o título dele? Não, né? Ele é tribal, então meus vassalos não se fariam oposição se eu começasse a tirar coisa dele. Bárbaro tribal, meus vassalos não fariam objeção. Só que eu tenho que ter a lei que permite que eu revogue títulos. Aqui. Centralização, revoke titles allowed. É, por enquanto eu vou tentar deixar ele feliz, colocando ele no conselho. O que ele faz? Ele seria um decente marechal. Então, entra ali. O outro também não vai com a minha cara, então entra aí, vamos ver se dá certo. Tem algum presente que eu posso dar? Quinzão. Pelo menos ficou positivo de novo. E fica treinando aqui as tropas, vamos ver se ele perde essas ideias aí de querer me matar, me fuzilar ou coisa do tipo. Certo? Casamentos. Isso aqui. Irmã Guiaz estava na reza, ela estava dormindo. Tá, vou acordar ela antes que alguém perceba. Seguinte, formar aliança, rola ou não rola? Rola. E o Kagan ali da Kumania. Opa. Cara aqui. Formar aliança, no! Preciso dar algum presente pro maluco. 16, é baratinho. Formar alliance, beleza. Ela ficou grata ou me deve um favor? Quem é você e por que, que eu gostaria de ter um favor seu? Você não é ninguém, então... Tá, só deixa assim. Minha filha está mal. Vamos chamar aqui, ela pegou gripe. Chama o médico aí. Aceitou a proposta de uma aliança. Aceitou a proposta de uma aliança. Vou dar uma graninha aí pro médico. E meu desejo de fazer War Chest, o que, que eu ganho com isso mesmo? National Tax mais 10%. Eu preciso ter 700 de gold. Vou deixar um pouquinho mais de tempo. Deixa eu juntar essa grana aí que eu tô precisando. E depois eu declaro guerra. Certo? O Marechal... Uau, começou a recrutar um monte de gente aqui em saque. Inclusive, caramba, tem bastante gente ali. Fazer training grounds, mais moral. Retinue size. Tava falando isso, eu poderia ter retinue, né? Retinue dá pra fazer, pessoal. Pior que minhas retinues também não são muito boas. A especial é o quê? 300 carinha leve e 100 cavalaria leve. Que bosta. E fazer uma retinue de cavalaria pesada mesmo e falar foda-se? Ou de infantaria pesada ou alguns arqueiros. Cavalaria eu sei que é mais caro. Bônus, heavy infantry attack, defense e archers attack mais 20. Esse aqui. Light cavalry attack e defesa mais 20%. Engraçado, né? Só o light cavalry. E os pesadão não tem não? Não tem não. Fazer infantaria pesada? Não porque eu acho que seja melhor nem nada. Mas, porque parando pra pensar que isso aqui, chamou pra guerra, beleza. Se você for parar pra pensar, eu tô numa montanha, então faz sentido que a cavalaria não seja tão boa nas montanhas. Eu não sei se tem a ver, pode ser só besteira, mas pelo menos tamo ali. Você está fazendo uma guerra, cara?
está atacando. Tentando vassalizar aqui essa região. Inclusive, protetorado. Ah, esses caras, acho que eles se soltaram do protetorado. Saque prosperou, boa. Opa, já tá com o símbolozinho ali do trigo. Boa, boa, boa. Um de prosperidade. Boa, boa. Resistência de doença diminui, felizmente. Mas ok. Trade Pulse não dá pra fazer nenhum. Da hora a vida. Vamos deixar eles rolando aí. Tem alguma coisa pra fazer aqui? Opa. Herdeiro pode casar com a ceguinha. Infelizmente tá ceguinha. Fazer o quê? Ah, Land Marriage. Ué, não casa não? Ué, pode casar sim, pô. Beleza. Nossa, coitado, mano. Parece, sei lá, um filme de terror. Bom, tudo bem. Ela tá aí, ela é tengri. Eu poderia exigir a conversão, mas ela não iria respeitar. Vamos dar um presente pra ela, pra ver se ela fica sem as ideias de querer matar todo mundo na corte. Ainda mais com essa cara. Será que ela faria conversão agora? Faria. Beleza. Virou budista, não vai ter mais conflito. Alguém está conspirando para me matar. Certo. É de se esperar. Deixa eu ver se eu consigo fazer aqui. Sabotar província. Ou... facções. Plot uncovered, vassal descorajado. Tá. Vamos procurar então. O que, que vocês estão fazendo? Quem que vocês estão querendo matar? Vamos mandar um presente aqui pro Spy Master. Spy Master sempre tem que ser bem amigável. São especiais, eu posso me esconder também. Noivos podem casar. Eu e a filha do maluco ali. Isso faria um pacto de não agressão com o meu reino vizinho. O que seria legal no momento pra mim não poder não ser atacado. Inclusive ela tem uma claim forte aqui no reino. Então eu poderia até usar a claim dela pra botar ela no trono e depois até, sei lá, fazer uns descendentes, alguma coisa, sei lá. Vamos ver se vai dar certo. Opa! E aí? Posso dar um guia espiritual pra tirar a inveja dela. Será que rola? Essa 300 de devoção, 100% de chance dela perder inveja. E aí vai subir a opinião, por causa do guia espiritual. Eu não sei se é uma boa ideia, porque ela tem clans. Talvez seja uma boa ideia deixar ela ter inveja. Talvez ela faça plots pra matar os irmãos, ou coisa do tipo. O que eu vou fazer é dar um presente pra mina. O que ela me odeia aqui? Porque ela tem meu clan e ela é ambiciosa. É. Título honorário, eu não tenho mais nenhum pra dar pra ela, infelizmente. Deixa ela aí. Caramba, ela aumentou bastante meu Demesne Size. Posso já mudar? Pois não, tem que reinar por 10 anos. E no caso, eu ainda não reinei. Sim, eu estou mexendo aqui no negócio do... Split? Liga não. Príncipe Kun. Você tem 12 anos. Você tá mostrando aí aptidão neutra pra quase tudo, né? O que você tem de bom? Intriga? Intriga é o que você foi menos ruim. E learning, né? Pra virar um médico, alguma coisa do tipo. Tá, Príncipe Kun. Você vai ser... Quem que era o seu mentor? Era o guia espiritual. Então... Vai, você vai aprender aí sobre budismo. Posso casar alguém aqui dentro da corte? Com esse general, com uma meninazinha que tá solta. Eles criando os filhos aí na corte. Posso prender também meu marechal. O que, que ele fez? Tá querendo fabricar uma claim. É, seria bom já me livrar dele. Aí eu poderia remover os títulos dele logo. 63% de chance pode dar merda. Mas na cadeia ele não tem tanto problema. Deu rebelião. Levanta as tropas aqui, peraí. Vou mandar todo mundo se reunir ali automaticamente. Junta as tropas. E aí a gente vai com tudo. Caramba, vai ser muita tropa na cabeça, coitado. Vai indo pra cima ali, porque eu não quero deixar eles tomarem aquela coisa. Certo. Meus generales. Generalíssimos. E aqui pronto. Tá ótimo.
Inclusive, eu até podia me mandar ali pra guerra, né? Se eu quiser ganhar um pouquinho de experiência. Por que não? Oh! Legalismo pra tentar fazer o vassalo não entrar em facções, ok? Very good. Ok. Vida. Manda pra lá. E você vai lá pra cima. E vai fazer siege em todas as províncias ao mesmo tempo. Cara, putz, ele se escondeu aqui do lado. Tá ferrado. Oh. Acabei de ficar medroso. Fiquei com medo, por quê? Moral média, 0%. Eu não tenho moral, cara. Ah, porque eu não tenho exército, será que é isso? Novidades da China. Declarou guerra em Yuzizunzen. Os exércitos de Han estão atacando. É embaçado isso aí, hein? Não sei o que é Yuzi... Ah, ali, ó. Esses caras aí. É, vocês estão ferrados, cara. Vocês vão lutar contra o Império Chinês. Enquanto isso, a gente fica fazendo aqui o siege. Eu gostaria de aprender mais sobre rosas. Fascinante. Vamos aprender aí sobre rosas. Posso subir de ranking na sociedade. Vamos subir. Beleza. Devoção aqui tá subindo bem fácil, pessoal. Sem eu fazer nada, porque eu só sou uma pessoa virtuosa. Construir um novo templo. É isso que você quer? Ó, infelizmente eu não vou fazer, não. Posso chamar aliados? Não vou. Spy Master não tem. Preciso de um Spy Master competente que goste de mim. É tu aí. E... preciso de um Marechal. Marechal, esse cara não gosta de mim, mas... ele é bom no que faz. E... volta ali e vai. Isso aqui. Opa! Virei jardineiro. Isso aí é um... uma trade positiva. O que ele faz? Jardineiro, jardineiro. Mais um de tesoureiro. E mais um de... learning. Agora sou uma pessoa culta. Crescer paz, enforce demands. Beleza. O cara tá preso. O motivo da guerra era justamente pra prender ele. Eu posso revocar título ou não? Não. Eu preciso ter a lei habilitada no meu reino. No momento, então, eu ainda não posso. Posso prender esse maluco. Ele quer Yapo Kun. Isso aí. Ô, louco, você quer me matar, velho? Quem é você? Você é meu general. Por que você quer... ah, porque ele é possuído. Ele dá na telha que ele quer matar alguém. Ele vai lá e falar pra matar alguém. Cara, só vou falar, para com essa porra. Vai tentar matar outra pessoa. Pronto, ele pediu desculpas e tá tudo certo. Fui promovido. Sou aqui no terceiro nível da coisa. Isso aqui. Eu posso convidar alguns membros para dar ordem aqui para a minha corte. Por exemplo, tem vários membros aqui. 32, né? São os budistas que participam. Vamos pegar aqui, por exemplo, alguém que não esteja... não seja rei de nada, não seja lord, não seja nada. Esse cara aqui, eu poderia chamar ele? Me dar pra corte. Não. Uhum. Acho que não é tão simples assim. Como é que funciona esse negócio? Eu acho que é uma opção, talvez? Mudar império, recrutar novo médico, inclusive tô precisando. Formar os escolhidos da Shoka, ainda não. Invite, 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 compose book. Doar para caridade. Aqui, ó, o asset, que precisa gastar 300 de devoção. Ah, entendi. Aí vem um santo asset aqui para a corte. Queria saber o que ele é, o que ele tem de bom, né? Por que vale a pena pegar esse carinha? Mas, no momento, ok. Vocês são de que religião? São bom. Então, quer dizer que eu poderia ir pilhar suas terras. 39. E, inclusive, eu tô pensando justamente em fazer isso. Uma pilhadinha ali. Deixa eu ver uma coisa. Vamos baixar as tropas. Deixar aqui minha retinue. Inclusive, eu vou parar de liderar. Posso me esconder também, porque eu sei que tem alguém querendo me matar. Beleza. Se eu declarasse guerra ali, por exemplo, eu posso tentar fazer um... estabelecer um estado tributário. Ele vai participar das minhas guerras e vai me dar uma... é tipo um vassalo. Vassalo que não é vassalo.
Tablet Tributary State. Todo mundo viria. Seria até que uma briga fácil, então. Ele não tem aliados. E se eu fizesse ali embaixo? E tem 7k. Declare War. Poderia fazer Tributary State. Também viria uma pá de gente. Seria legal ter esse reino aqui tributário, hein? Quanta grana ele faz? 27. Pegar aí uns 3, 4 de gold por mês. Ganhar algumas das tropas dele. E um aliado que me respeitaria por um longo, longo tempo. A menos que ele ache que é muito forte e queira me atacar. Apesar que se ele for marquia, eu acho que quebra tributário. E no caso, talvez ele seja quase isso aí. Você é um pouco mais simples, né? 3k de coisa. Declare War, Establish Tributary State. Posso. E aí ele vai ficar 20% da grana dele e 15% dos exércitos dele. Vai quebrar se eu estiver negativo em prestígio, se eu não for independente, se eu tiver menos tamanho do que ele, ou se eu não ajudar ele numa defesa. Uhum. Ele não pode ser chamado para guerra. Ah... Esse aqui pode. Tá, esse aqui é tipo um vassalo mesmo. Esse aqui é tipo um aliado temporário que eu posso chamar. Inclusive, me dá grana. Seguinte. Vou fazer a guerra de forçar vassalização nesses caras. Ao custo de 1000 fucking de prestígio. É meio caro fazer esse negócio. Posso chamar alguns aliados. Por exemplo, o Kagan, acho que eu não mandaria, não. Quem que é esse maluco? De Xia. Da onde? Ah, é do protetorado mesmo. Então dá pra chamar esses caras. Que bom. Que bom. Que bom que dá. Forçar a vassalização e tal. Beleza. E qual é o outro? Tem um duquinho. Vamos chamar esse duquinho aqui pra guerra. Maybe. Chega aí. Vamos juntar minhas tropas. E vamos lá dar um pau nele. Cadê minha retinue? Retinue aqui. Deixa ele ali perto. Of course, I'm enjoying your war. Chega mais. O peregrino chegou em Sakya. Beleza, vou contratar esse maluco. Ele vai ser o meu médico. Ele já tá com médico ou não? Já. Beleza, cura aí a galera, porque nunca se sabe quando vai dar merda, né? Mas, mestre dos elefantes reais. Olha cada coisa. Construtor real. Isso aqui acho que é só título de prestígio mesmo, né? Colocar automaticamente os comandantes ou mostrar apenas os comandantes? É que ele podia colocar automaticamente os outros, né? Mas vamos lá, só mostra comandantes. Opa! Que são os que interessam. Então tem todos aqui, ó. Tem um de 8. De 8 é triste, hein? Meu filho, por exemplo, podia ser comandante. 8 aqui. Esse aqui é meu filho também, mas ele não tá no foco marcial. Beleza, tem um outro filho ali que tá de buenas. Beleza. Vou juntar minhas tropas e a gente vai lá fazer a vassalização forçada. Esses caras, tá tendo alguma rebelião ali dentro, não tem nada a ver comigo. Aparentemente o meu amigo ali, acho que tava em guerra com interna ali no reino, então... Beleza, e isso aqui? Tá, ele quer que eu pare de trabalhar tão duramente. Eu vou ganhar mais saúde, mas eu vou perder diligente, o que é bem ruim. Ou... tem 30% de chance de virar estressado. Eu estressei ou não? Não, tá bom. Continuei trabalhando diligentemente. Esse cara quer usurpar meu título, então vou tentar assassinar ele. Excelente, foi morto. Morreu de circunstâncias suspeitas. Dane-se. Posso ainda me esconder porque alguém quer me matar. Cadê os plots? Os caras querem matar Tiff do um olho, né? Justamente ele tá cego ali do um olho. Tá, prisioneiros, eu tenho aqui alguns. Por exemplo, você é o duque desse negócio. Duque não, né? O conde desse negócio. Você não vai com a minha cara. Por que você não vai com a minha cara? Derrotei eles, usurpei título. Na prisão, tem claim no meu título. É, esse aqui... oferece pacto de não agressão? Bom, dane-se. Taca ele no buraco, quem sabe ele não morre. E esse carinha aqui, daquela outra região, taca ele no buraco também. Quem sabe ele não morre. Beleza. Vou mandar ali minhas tropas. E deixa a Retinue ali do lado, caso precise delas. Isso aqui é o meu exército principal, então, por favor, leve os carinhas. Inclusive, leve meu filho, que eu quero que meu filho já treine um pouco e aprenda
a arte da guerra de uma idade já bem baixa. Ali os exércitos inimigos acho que foram lá pros quinto. Não estão muito afim de participar das tretas. Aqui tem um siege. Dá pra fazer pela metade, hein? Beleza. Vamos pra lá, vamos ver no que vai dar. Isso aqui é uma doença? Não tem hospital e está com smallpox. Opa! Doença mesmo, cara. Tá com feminismo nessa província. Não sei se vale a pena eu descer ali. Meu brother-in-law. Eu sou o guardião dele. Agora que eu lembrei, eu sou o guardião desse cara. Posso tentar, ó, vou ensinar ele a ser caridoso. Quem sabe ele não vira uma pessoa boa e acaba gostando de mim e não inventa de me atacar. Se ele for ganancioso, talvez ele queira. Novidades da China. Tá, então o protetorado ganhou ali, ele vassalizou esses caras ou não? Sim, vassalizou esses caras aí e viraram protetorados também. Seguinte. O Império, putz, sério que você parou essa palhaçada já? Já perdeu meus pontinhos? Mandar um eunuco pra eles. Tem só esse cara aqui, é o tutor da corte. Não vale muito. Ou eu posso também fazer ataques. Ficar pilhando os caras, apesar que eles estão estáveis, então é perigoso. É perigoso. Vai que eles declaram guerra em mim. Chegou um maluco na minha corte. Parabéns. O que, que é? Você é lowborn. Exige a conversão? Não vai rolar. É um hindu aí que chegou. Acho que ele fugiu. Devia ter tentado assassinar alguém. Aí alguém ficou puto e tentou aprisionar ele. Ele fugiu. Essas coisas acontecem. Minha filha. Você tinha que fazer educação religiosa, cara. Porque reduz a fertilidade. Mesmo que ela não vire boa, vou tentar fazer isso aqui. O cara da Pulmânia venceu. Meu aliado. Tá vindo aqui o outro carinha fazer o siege dele. Posso fechar os portões, porque tá rolando uma epidemia. Por enquanto ainda não. Por enquanto vamos segurar esse negócio. Inclusive, o hospital custa quanto? 90. É meio caro, né? Vamos segurar um pouco essa onda. Você tem como ser... juntar com aqueles caras lá, por favor. Vitória. Conseguiu, na verdade, você então, junto com aqueles caras. Beleza, juntou ali. E vamos tentar pegar os caras. Opa. Ele está querendo vir pra cima mesmo. Tá nem aí pra nada. Nesse caso, eu tenho alguns carinhas prontos para a defesa. Inclusive, poderia mandar o meu, que é expert de montanha. Isso aqui é montanha, né? Deserto... terreno deserto, sério? Não conta como montanha? Bom, então deixa quieto. Eles virem, vão chegar quando? 14 de julho. Chegou. E aqui a gente vai começar a vir pra reforçar. Pega aí! Isso aqui... Tá, então eu posso perder prestígio porque os nobres estão... estão fazendo caos ali nas terras dele. Posso fazer aliança? Não. Mas o pacto de não agressão a gente tem. Isso aqui pode quebrar o pacto de não agressão, se der merda. Ele tem 6 mil tropas. Ah, pau no cu dele, cara. Se não quiser o pacto de não agressão, a gente bate nele depois. Vou começar aqui, ó, perseguir eles. Provavelmente vão lá pra cima com o exército. Então vamos perseguir o exército deles. Putz, o cara da Kumania de novo tá em guerra. Vai, aceita aí essas coisas. Beleza, eu não tenho generais, quer dizer, tenho e não tenho. Não tenho. Tem uns caras que aparecem aqui do nada, mas... eu acho que são dos meus aliados. Eu tava esperando que os aliados pudessem liderar por mim mesmo. Deixa eu ver qual que é o supply limit. 2.3k, tá próximo. Beleza. Faz aí o siege, 59%, já dominamos duas terrinhas. E o cara tá indo embora lá pro quinto. Acho que não tem mais pra onde correr. Fechar os portões. Podia fechar. Missões especiais.
Torquir subjects. O comandante tá sem. Ô comandante, tô precisando de um, hein? Tem como promover um? Aí. Excelente, eu farei ele dele comandante. Ele é uma porcaria, mas... Ok, é o que tem pra hoje. Aí, pegou um pouco mais de ouro. Olha, essa epidemia aqui, cara, tá espalhando, hein? Parecia um neto do meu herdeiro. Ok. Chakia Lodro. Beleza. Boa. Aqui já não tá conseguindo mais fazer siege. Então eu teria que talvez trocar. Isso aqui... Ele acabou de virar um Intricate Webweaver. Nossa, ele foi reeducado bem até. Tá, ele pode virar diligente. Acabou virando diligente. Quebrou o pacto. Desejo meu ducado. Pô, ainda criei ele tão bem. Fazer um campeonato de arremesso de lança. E acabei de ganhar ira. Acabei de ficar mais furioso. Isso é bom pra quem quer ser marcial. Tá. Estamos ali rezando no monastério. Aqui eu tô sofrendo um atrito do caramba. Porque o limite de tropas é quanto? 1.7k. Então vai morrer até ter 1.7. Não tem o que fazer. Ganhar um de marcial. Aí vou virar estudante de coisa militar. E vou tentar me aproximar desse cara, do Kagan aqui, através de jogos militares. Ele tá tudo de bom, cara. Caramba, ainda tá... É, não deu muito certo. Ah, 1.7. Supply limit eu tenho 1.78. É, logo logo cai. E aí para de morrer as pessoas. Beleza, capital deles aqui tá indo. Ali eles tomaram de volta, que são os malditos. Ô, meu filho, toma esse negócio aí. E aí ele vai lá fazer zoeira lá em cima ou não? Tomou, beleza. Aqui já não dá mais pra pegar. Tem um puta castelo ali pra pegar e depois tem um portinho. Beleza, vamos trocar. E agora você vai lá pra cima montar o exército dele. Pega, pega, pega. Cuidado com o atrito. Sério? Morreu tudo isso aqui de gente mesmo? Caramba. 8.1 de coisa. Faz o siege rapidão. E continua fazendo siege aí por baixo. Meu filho está doente. Chama o médico. Pegou gripe. Espero que seja só gripe, né? A doença evaporou. Que bom. O cara tá indo embora. 92% de guerra. Pessoal, logo logo a gente vai terminar. Vitória. 100%. Force demands. Você acabou de virar meu vassalo. Meio que forçado, mas virou. Menos 100, né? Ele não gosta muito de mim, porque eu declarei guerra. Menos 25, derrotou. Menos 10. Quero um assim do conselho. Menos 40. E mais um monte de qualidades opostas. Inclusive, ele é de outra fé. Ele é guerreiro sagrado e ele gosta de terreno não muito limpo pra lutar. Então, ele era perfeito pra esse negócio. Inclusive, ele podia ser um general, cara. Ele podia ser um general do caramba, então. Seguinte... Ele quer estar no conselho. Putz, mas aí ele não vai poder ser general. Eu queria tanto botar ele de general. Tem esse cara aqui que me odeia também. Deixa eu ver, tem... Falou que não é bom. Não tem ninguém que seja competente pra botar nas posições, né? Pode ir, ah, que se dane então. Você vai ser general. E se não gostar, eu tiro seus títulos. Títulos menores... Cadê? É, títulos menores mesmo. Tem alguém zoado? Esse cara que eu tinha acabado de contratar, ele vaza e eu vou colocar esse cara aqui. Certo? Você vai ser comandante, vai lutar pelo seu novo reino. E deixa subindo aí um pouco mais as nossas tropas, que eu perdi bastante gente. Noivos podem casar. Meu filho e essa mulherzinha aqui. Essa mulherzinha aqui é do Ducado de lá. Tem 1.6k. Sinceramente, vale ou não vale a pena casar com um duquezinho daquele negócio? Você tem alguma filha? Você tem? Tá bem nova. E o meu filho tem quanto? 18.
Será que é muita diferença? Mas seria legal fazer uma aliança com esse cara. Seria bem, bem legal. Apesar que ele parece que tá lutando. Ele tá perdendo. E a ação tá por Kiva. Onde é que fica Kiva? Aí ele estava atacando e aí ele tá perdendo na guerra que ele tá atacando. Então ele não vai perder nada. Olha, sendo assim, talvez valia a pena eu tentar fazer mesmo uma aliança com ele. Tinha um rei que era budista, era tu? Era tu. Continua não tendo nenhuma filha. Você tem alguma filha? Também não, tem nem casado. Seguinte. Noivos podem casar. Quebra aqui o noivado. Beleza, não tem mais nada a ver com você. Vamos ver se eu consigo fazer o noivado aqui rolar. O Thordal, um, meu filho. Tem esse filho aqui de um ano também, né? Mais próximo, vamos ver. Yes! Beleza, criaram um pacto defensivo contra mim. Eu estou com 12% de threat, tem que esperar isso aqui cair. Noivaram. Formar aliança, yes. Beleza, estamos na aliança. Provavelmente ele vai chamar para guerra, mas eu pessoalmente não vou fazer porcaria nenhuma. Importante que a gente tenha agora mais um aliança. Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Link na descrição. Por enquanto é só. Valeu e falou!